vez outra receita de sabão para vender. E também tirando dúvidas das pessoas que têm me feito perguntas pelo WhatsApp, tá? Muitas pessoas têm me feito perguntas pelo WhatsApp. Podem continuar fazendo, mas de preferência façam no canal e se quiserem que eu responda ou aumente a quantidade, eu vou passar para vocês através do WhatsApp, tá bom assim? Mas podem falar comigo em ambas as partes, WhatsApp ou comentário, tá? É porque agora com esse probleminha do meu pai, eu tenho ficado mais no WhatsApp, não dá para eu ficar muito tempo lá no parado no notebook ali. Então, eu resolvo as coisas dele e vou com o telefone para lá e para cá. Então, vamos dar início a essa receita aqui agora. Muitas pessoas me perguntam se combina vinagre com amaciante. Então, nós vamos fazer uma receita agora de vinagre com amaciante. 200 ml de amaciante, aquele amaciante que eu mostrei para vocês, que eu comprei, que eu fiz pesquisa antes no mercado. Tá? Do baratinho. Comprei 2,19, 2 litros. Eu uso esse aqui, tá? Vinagre. Eu vou colocar aqui pra vocês verem. Eu deixei pra colocar o vinagre aqui, né? Pra depois não pensarem que eu não tô colocando realmente o vinagre. Tem gente que fala, mas eu não vi você colocar. Então agora você tá vendo eu colocar. 100 ml só de vinagre. Ambos são amaciantes, só que isso aqui é bactericida, né? Nós já sabemos todas as funções do vinagre. Tenho aqui 280 de soda dissolvido em 200 ml de água, tá? Quero fazer uma receita bem rapidinha. Temos 2 litros de óleo que já vou colocar. Eu peneirei, mas sempre fica alguma sujeirinha, tá? Eu ganhei esse óleo, ganhei 2 galões de 5 litros. Então, tô aproveitando para fazer as receitas, tá bom? Então, gente, eu vou colocar aqui, vou misturar logo o amaciante. Pra gente ser bem rapidinho. Vou misturar até que ele se envolva aqui. Não vou colocar uma coisa sobre a outra, não. E eu esqueci de botar só uma coisinha aqui, mas não tem problema. Coloco aqui ao vivo e a cores pra vocês verem. Tá? Que foi o bicarbonato. Nós vamos colocar bicarbonato, por quê? Porque ele vai ajudar a enrijecer. Se houver esse problema que a pessoinha aí tá falando, ah, não dá certo, nós temos que dar um jeito, não é isso? Então nós vamos colocar também o bicarbonato. Vamos colocar agora o vinagre, depois colocaremos o bicarbonato, tá? Ele já tá aqui, ó, o bicarbonato, para que vocês saibam. A água já tá ali para poder ser dissolvida. Então, nós vamos colocar, ó, 3 colheres dessa aqui, tá, gente? O meu bicarbonato, já expliquei, está empedrado. Mas eu coloco água morninha. Então aqui eu vou estar, ó, dissolvendo. Geralmente eu coloco só 100 ml. Para 3 colheres, tá? Que eu vou mexer até com a outra colher. Porque, ah, aquela colher ali eu sempre esqueço que ela cai lá dentro. Ela é curtinha. Eu deixo a água. Então aqui tem 3 colheres de bicarbonato, tá? Nós não vamos colocar ele agora, não. Vamos colocar ele depois. Depois do que, André? Da soda, né, gente? Ó, estou tirando aqui a minha colherzinha. Vamos colocar a soda agora. A gente deixou envolver, deixou o vinagre aqui para ver se ele ia efervescer. Pode ser que ele venha efervescer quando eu colocar o bicarbonato.
Geralmente tem essa reaçãozinha, né? A gente tem sempre que deixar envolver bem. Aí, André, tô vendo umas pelotinhas brancas. É do amaciante, gente. Tá? O amaciante, que ele é bem grossinho. Então, agora vamos colocar o bicarbonato. Se ficar um restinho, a gente vai colocar mais um pouquinho de água para que não fique nada. Ó, cai até um pedacinho, viu? Ficou aqui um pouquinho. Ó, vou colocar água. Só para lavar o pote. Ou vasilhame, como vocês queiram falar. Aqui no Rio a gente tem mania de falar pote, mas é vasilhame, né? Então aqui eu estou fazendo sabões que eu costumo fazer na loja para vender, tá? As pessoas me pediram no WhatsApp: André, ensina a gente no canal o sabão que você faz na sua loja, que é um sabão igual ao que você faz na sua loja. Então, vão vir sabões aí meio exóticos, meio, sabe, meio inusitados aí. Que só eu mesmo, que eu faço as minhas experiências. Então, eu vou, tá? Esses gritinhos de criança aí, minha vizinha aqui que tem dois filhos. Para vocês não ficarem escutando barulho, tá bom? Bom, gente, tava gravando, a câmera virou, tá? Por isso que eu voltei. Esse aqui é o nosso sabão, tá? Com amaciante, eu coloquei bicarbonato. Então, ele, a gente tem que deixar ele secar por cima e tirar ele para ele poder ficar sequinho, como esse outro aqui, olha. Isso aqui ficou branco, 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 branco. Que eu botei aí no canal, ó. Olha como é que ele tá lindo, ó. Secou totalmente por dentro. Então, nós temos que deixar ele dessa forma. Então, eu tô cortando ele mais fácil. Agora, aqui embaixo, aparentemente, ele ainda está úmido. Mas vamos fazer o teste. Vamos ver aqui o que vai acontecer. Se estiver, nós vamos ver. Ó. Porque eu deixei ele aqui desde quinta-feira, hoje é sábado, né? Então demora, tem uns que demoram muito. Eu sou ansiosa, gente. Tem que acabar com essa mania de ansiedade, né? Então vamos lá, vamos soltar. Aqui já tá solto, ó. Então, ó, aqui ainda não terminou. Tá vendo? Mas no restante, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Ficou só ali naquela partezinha ali, não sei porquê. Olha como é que ficou uma gracinha. Parece barra de chocolate. Eu vejo chocolate em tudo. Mas eu não gosto de chocolate muito, não. Branco até vai, mas o outro não gosto muito, não. Deixa eu ver que a minha câmera tá querendo virar aqui. Então nós vamos agora... Deixa eu apertar aqui para ela não virar. Pronto. Nós vamos agora pegar aqui uma barrinha dela. Porque essa, como essa parte tá assim, eu fico até com medo de estragar o sabãozinho. Ó. Então aqui... E ver que ele ainda sai um pouquinho sujo. Porque a gente tem que deixar ele secar, ó. Tá vendo? Ele ficou igual aquele sabão de cenoura recheado. É de amaciante. Isso aqui é como se fosse o amaciante. Ficou aquele recheadinho. Lembra que eu fiz o de bicarbonato, né? Recheado com cenoura. Cenoura, né? Não é cenoura, não. Então, ó. Aí a gente vai acertar. Isso aqui vai secar. Olha que coisa bonita.
Olha, então nós vamos tirar aqui. Nós podemos até tirar as outras barrinhas, ó. Elas já secaram, já mostrei a vocês, né? Então nós vamos arrumar nela mesmo. Nessa bandejinha aqui mesmo. Ó, esvaziei ela. E a gente vai colocando os sabões aqui. Pra ficar bonitinho. Vamos ter que cortar. Aí vocês têm que só tomar o devido cuidado de cortar aonde você marcou, para não criar um duplo corte, para não ficar ruim o sabão. Aí vai falar assim: André, mas isso aí. Aí eu já mostrei vocês, essa parte aqui a gente tira, a gente acerta, né? E a gente aproveita isso aqui para fazer outras coisas. Tá vendo, gente? Como é que ficou? Ficou um sabão recheado. Ó. Lateral direitinho, só por dentro. E não está mole. Não está mole. Ele só tem que terminar de secar. Tá lindo isso aqui. Isso aqui me dá vontade de fazer um sabão em pó dele logo. Correndo. Aqui no Rio tá muito quente. Então, pra sabão, pra ele ficar bom mesmo, um bom tempo tem que levar. Mas depois que fica, ó, não tem quem barre não. E eu tô conseguindo, tô achando legal que eu tô conseguindo cortar tipo uma barrinha mesmo de sabão, gente. Aqui, ó, esse é a mesma coisa. Aí deu, você acerta, tá? Ó, você faz o acerto e deixa ele secar. Procura acertar ele antes dele secar totalmente, pra ele ficar bonitinho, ó. Ficou uma barrinha direitinha, tá vendo? Então você procura secar ele e deixar ele secar, né? Eu deixei ele aqui em cima. A mim não atrapalhou nada. Bom, gente, vocês já estão vendo como é que tá. Lindo. Lindo, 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 lindo. Que eu sou muito boba e falo mesmo. Meu sabão tá lindo. Lembra que eu falei sobre o duplo corte, ó? Preocupação de não fazer duplo corte. E aqui, ó. É isso aqui. Duplo corte é esse aqui. Você faz um corte antes e outro depois. Aí vem reduzindo o sabão. Sempre quando forem marcar, firme bem a faca. Não é enlarguecer, mas tentem mexer um pouquinho a faca para poder deixar essa brechinha. Tá? Ó, sabão está rígido. Só essa parte interna aqui que a gente vai deixar agora ele, né? Tomar um jeitinho. Correto? Então é isso. O nosso sabão maravilhoso. Lindo. Tá aqui, ó, com recheio. Pode ser o nosso sabão de bicarbonato com amaciante. Tá? Tá lindo. E o outro vocês já viram como é que ele tá. Ó, tirou essa partezinha aqui. Ó, muito cheiroso. Muito cheiroso. Esse aqui foi feito com sabão em pó, gente. Sabão em pó de coco novo que eu mostrei a vocês. Tá? Deixa eu ver como é que tá aí pra vocês poderem ver legal. Não falei pra vocês, a minha câmera tá virando. Ela, não sei o que ela quis ver ali, né? Mas foi bom. Mas eu acho que deu pra vocês verem, né? Então eu fiz questão de botar aqui a parte recheada pra vocês poderem ver. Ó, mas a gente pode estar virando um por um pra que vocês possam ver a plástica dele. Ficou muito boa, tá? Esse aqui o recheio ficou tipo o recheio do sabão de cenoura. Tá? Então é isso, gente. Mais uma receita. Deus abençoe vocês. Um abraço muito grande, tá? Boa noite. Já quase madrugada. Não, ainda não. São 23 horas ainda, tá? Beijo enorme para vocês, né? Tchau.